Bom dia, pessoal. Agora vamos aliviar o lugar da horta. Vamos ver se vai dar certo. Ó. Vai arar a horta agora. Tá bom já, né? Então, pessoal, é a horta, ele tá arando, mas já tá bom, já esqueci, já tá fazendo muito canteiro. Olha que lindinho tá ficando a horta, gente, ó. Oi, bem. Oi. Levantando a parede. Tá ficando bom ou não? Tá ficando bom, ficando bonito. Então. Lá. Tô fazendo a horta. A terra tá arada. Vamos matar lá. Isso daí, ó. Tá arrumando a horta. Pôr nos bambus isso aí. Ó. De bambu fica bom, filho. Fica. Então tá bom. Horta. Vou marrar um arame aqui agora pra não deixar de sair. Isso daí, pessoal. Conforme vai fazendo a horta, nós vamos mostrando. Ó, tá fazendo o portão da horta. Olha lá, jogando calcário na horta. É pra tirar a acidez da terra. É, né, bem? É. É. Deve tá boa esse terra aqui, né? 2 anos plantado cana, né? Jogando calcário, jogar calcário nela inteirinho, porque os canteiros. Começar a molhar e plantar. Se Deus quiser, vai dar muito certo uma sortinha. Será que vai dar bem com a farinha na terra? É porque as covinhas de planta, isso é bem veraninho, não é? A vagem, pequenino. A couve já é mais arredadinha um pouquinho, né? Ah? A couve não pode ser muito encostadinha, né? Não, pode não. E ela imprensa muito. Chegou o calcário com branquinho, né? Vai para os canteirinhos, para as covas, que tem de... Que é de cova, né, bem? Isso daí, depois nós volta para ver com a horta. Cavando na beirada da horta. Tanta pimentão. Ó.
cebola, salsinha. Salsinha e cebolinha. Ali na beirada pra entrar o pimentão. Olha, eu pus no pé de alecrim lá, deixa eu tirar de lá. Ó, pé de alecrim, vamos pôr na horta. É um pé de alecrim e orégano. Aqui as mudinhas de pimentão. E giló. Giló não vai dar na horta, não, que ele tá muito espaço. Aqui na beirada plantado quiabo, né, bem? É. Pepino, né? É, pepino. Pepino. Tá plantado aqui. Na beirada de lá. Tá plantado o quiabo. Esse espaço aqui, essa beirada aqui, vai plantar a couve. E aqui tá plantado 30 pés de alface? É. Eu tenho 30 pés de alface plantado. Ó, 10 crespa, 10 de cabeça e 10 daquela roxa, ó. Que gracinha. Ó. É a hortinha. Bem estercada. Arou, depois quebrou todo o torrão, jogou o calcário. Quantos carrinhos de esterco foi aqui? 10. 10 carrinhos de esterco. Colocou aqui, bateu no meio da terra. Então agora é só esperar crescer. Coisinha. Daí ali, ó, vai plantar vagem. Subir na cerca. Ficar cerca ali, vai plantar vagem. Já plantou quiabo aqui, então, Artura. Daí pra cima na vagem. Lá no cantinho, um pé de gengibre, né? É. Um pé de gengibre lá no cantinho, vai pôr. E vai plantando. Ali, ó, lá. Tanto meu pé de alecrinho, já tá peguinho. A faca tá aí fincada no pau aí pra cortar, ó. Uhum. Daqui uns dias, daqui uns 20 dias, um mês, tá tudo verdinho, né, bem? É, se Deus permitir. A água vem ali, a borracha d'água vem ali, a gente água. No cantinho a pôr o pé de alecrim. Você vê lá no cantinho, meu. Tem um espaço. Olha um arame aí. E aí? Ele tem que ficar aqui, né? Ainda bem precisa. É. Ali tá bom? Tá bom, oxe. É ali mesmo. Eu tinha um bicho danando, tá aí se você pegar. Aqui tá bom? Tá bom. Sabe a minha cega, não toma espação pra cá, ó. Ai, plantou. Olha o pezinho de orégano pra aqui também, né? De fora. É esse aqui? É esse aí. Pezinho de alecrim lá pra vocês pertinho. Aí, ó. Ele plantado aqui, o pezinho de orégano. A Alessandra que trouxe, pra mim trouxe. Pezinho de orégano e pezinho de alecrim junto. Isso daí, pessoal. Agora vamos plantar ali o pezinho pimentão. Olha, belezinha, mudinho. Eu gosto de plantar, mas plantar tudo na medida certinho. Não é bem? Procurar, né? Cinco covos de quiabo? Quatro. Quatro covos de quiabo plantado lá. E cinco pés de pimentão. E aqui no cantinho, pé de gengibre. É, um gengibre para resfriado. É. E nessa beirada, nesse canteiro aqui, é plantar a vagem. Agora pegar
Então, aí a nossa hortinha está começando. Dia a dia nós vamos, já vou ter as coisas, nós vamos mostrando. Ó. Nós vamos ver só assim, cebolinha. E aqui as mudas de giló. Tem que arrumar um lugar para plantar, que até giló cresce muito. Tem que plantar giló. Então, isso daí, pessoal. É o começo da nossa horta. Já tem as coisinhas plantadas. Ficou muito bonitinha. Água facinha de aguar. Então, se alguém gostar da nossa hortinha, conforme vai crescendo, a gente vai mostrando. E, então, tchau. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Dá um joinha aí, se inscreve no canal. Beijo.